Não, mais uma paródia do canal Fute, paródia nova geração versus velha geração. A geração atualmente é boa, tá ligado? Mas eu acho que vai ser difícil a nova geração superar Messi, Cristiano Ronaldo, né? Os caras eram muito acima da média, né? Era não, né? É, né? Porque eles ainda jogam, né? E enfim, né? Se você tem sugestão de react, deixa aqui nos comentários. O link do vídeo original também vai estar aí na descrição. E partiu pro react, hein? Bora. Olha, ó, a nova geração aí, o que que temos, né? Temos Endrick, tem o Haalandinho, né? Tem o Mbappé. Assim, acho que os caras vão ter que jogar muito, tá? Pra superar a velha geração que foi Messi, Cristiano Ronaldo. Que superam o que passou. Muito difícil, velho, Novos superar. reis em busca da luz, pra deixar o passado em baús. Mano, os cara é bom, tá ligado? Só que o Messi, Cristiano Ronaldo, velho, foi muito acima da média. Três manobras que brigam pra passar do brilho do menino Ney. Nosso Ney. Estevão, 17 anos, vem sem dó e o início lembra bem. Ou vai além. O Endrick é interestelar, joia do Brasil. Se a estreia, ele broca gol, solta o fuzil. O Endrick tá Esse jogando narrador muito, né? conseguiu nem mais Menina, ninguém. revelação Focado total, em velho. vencer desde bebê. E ainda tem Vinícius, meu senhor. Nunca ninguém Verdade, né? Tem um parou Vinícius para também, ó. olhar. Endrick, Vinícius. Paciente em ele tem a luz. Será que ao Hexa nos conduz? Já abraça o céu, aonde dois monstros sabem seu papel. Se o Bellingham pilha prêmios, quem sabe Bellingol, superar Bellingol os não. gêmeos. E a Malmena sinistra, Não igual veio nunca jogar, se não. viu. Multirrecordista, idade juvenil. Nem Messi, nem ninguém jamais o conseguiu. Porém, como bater o que fez o gol? É, não dá não, velho. Como esse fez e Cristiano Ronaldo fez. Eu acho que ninguém vai superar, velho. Pode passar o robô. Não, hein? Basta comparar a média de gol. Será, velho? Tá com a média de gol boa, velho? Qual que é a média de gol do Haalandinho? Deixa aqui nos comentários. Quantos gols que ele tá fazendo por liga? Cristiano Ronaldo fazer 50, 60 gols, velho, por liga. Cê é louco. Tá sem freio esse Majin Buu. Já pensou ultrapassar o Sil? Desse neném e foi lá pro Madrid buscar Tchentchen. O Mbappé quer superar o pai. Será, Faz velho? errade na bola e nos É, eu vi todos jogar, velho. Vi todos no auge. Agora desses atual eu não tô acompanhando nenhum. Enfim, rapaziada, esse aí foi o nosso react, velho. Espero que você tenha gostado. Sai do canal não, aproveita, ó. Assiste esse outro vídeo aqui, ó, do Fute Paródia também, ó. Tá bem legal. E aqui tem tá uma playlist, gente, todos os react que eu já postei. Tamo junto e misturado, hein? Fui.